Boa noite, meninas! Nossa, que honra estar aqui! Estou muito feliz! Luísa, muito obrigada pelo convite. Que essa noite seja muito especial. Quero agradecer a presença de todos os consultores que estão aqui presentes, as diretoras e as minhas queridíssimas consultoras que estão aqui me prestigiando, me dando uma força, né, meninas? Que o fio na barriga tá aqui. Mas eu espero realmente poder, né, inspirar vocês que estão aqui essa noite, né, com um pouquinho da minha história. Eu já tenho um tempinho de Mary Kay, são 5 anos, né, nessa empresa maravilhosa. Gente, eu sou muito apaixonada, muito, muito, muito apaixonada nessa empresa. Então, que eu possa inspirar realmente vocês um pouquinho. Bom, eu entrei em Mary Kay em dezembro de 2007. Eu tinha apenas 21 anos, tinha acabado de me formar em administração. E assim, gente, eu estava muito, realmente muito desanimada, porque eu não sabia, né? Eu tinha acabado de me formar e não tinha ideia do que eu ia fazer da minha vida. E começou aquela pressão dos meus pais, né? De você precisa trabalhar. Uma pressão natural, né, gente? Você está formada, a gente fez a nossa parte, agora é hora de você, né? Procurar seu caminho. Ok. Só que eu estava completamente perdida, né? Não sabia nem por onde começar. Eu tinha, gente, a oportunidade de começar a trabalhar com o meu pai mesmo, né? O meu pai, ele tem um escritório de representações e os principais produtos dele, do escritório dele, né, é arame e madeira. Então, você imagine eu vendendo arame e madeira, nada a ver. Então, assim, eu tinha sim esse caminho mais fácil, né? Já era uma coisa pronta para eu começar com pessoas ali que, né, iriam me ajudar. Eu tenho uma relação maravilhosa com meu pai, então, assim, seria realmente o caminho mais fácil, mas eu não me visualizei nessa posição. Né? Não queria realmente isso para mim. E, gente, já fica a minha primeira dica, né? Quando a gente tem um problema, né, a gente tem que buscar solução. Eu tinha um problema. Eu não queria ter chefe. Não queria ter chefe de forma alguma e não queria ter que trabalhar todos os dias em horários fixos, né? Ficar presa ali naqueles horários. Esse era, assim, a minha razão maior por procurar um negócio próprio. Então, eu pensava, né? Bom, eu formei administração, o que que eu vou fazer? Meus pais já tinham falado, né? Não vou montar nada para você. Agora, você que tem que buscar aí o seu caminho. Mas eu pensei também, bom, eu vou trabalhar para outra pessoa, né? Eu vou enriquecer outra pessoa, outra família. Se for para trabalhar para alguém, eu vou trabalhar para o meu pai. Mas não queria ir vender arame e madeira. Então, gente, eu fui buscar uma solução para esse meu probleminha, né? Eu vejo muita gente perdendo muita energia reclamando das situações adversas que aparecem no caminho, enquanto, né, poderia gastar energia procurando uma solução, sempre uma solução. Então eu comecei a buscar, gente, empresas de vendas diretas que eu conhecia, né? Para tentar aí, porque eu pensei, bom, se eu tenho alguns produtos que eu me identifico, né, e tirar uma renda aí de R$ 2.000, eu estava sendo muito. Muito otimista, né, gente? R$ 2.000, porque se eu não tenho empresa, não ia ser nem isso, né, gente? Sem experiência, acabado de me formar. Eu comecei a buscar as empresas que eu conhecia, algumas que tinham plano de carreira, outras não. Comecei a procurar ir por essa linha, mas não a empresa. Até que um belo dia, né, no Orkut, eu recebi a mensagem de uma
Ah, de uma pessoa que eu não conhecia falando de Mary Kay. Olha que bênção. Acho que de tanto que eu pedi para Deus uma luz, né? Esse anjinho aí caiu no meu Orkut. E aí ela falou: conheço uma oportunidade de negócio, produtos de altíssima qualidade, o telefone, e-mail e tal. Aí eu entrei no site. Gente, eu revirei o site de cabo a rabo. Tudo que tinha no site eu li. Adorei, né? Porque eu vi que era uma empresa americana, eu vi que tinha já anos de mercado, já tinha mais de 40 anos no mercado, e eu sou apaixonada, gente. Eu morei 4 anos nos Estados Unidos, mas eu morei muito jovem, dos 12 aos 16, então, assim, também nunca ouvi falar de Mary Kay lá, né? Nem procurava essas coisas. Eu morava numa academia de tênis. Então, assim, não conheci Mary Kay, mas eu sou apaixonada como os americanos são muito sérios, muito, né, disciplinados. E já me identifiquei, vi os reconhecimentos, eu falei, nossa, que legal. Mas ficou por isso mesmo, gente. Eu não entrei em contato com esse anjinho aí, porque eu não a conhecia. Mas a Mary Kay me perseguiu, né? Graças ao bom Deus. Uma semana, gente, eu juro por Deus, uma semana depois de eu ter recebido essa mensagem, uma amiga muito próxima me liga, outro anjo, né? E fala pra mim, Maria, multinacional, americana, altíssima qualidade os produtos. Eu falei, é Mary Kay? Ela falou, é. Eu falei, gente, não tô acreditando, eu tô indo aí agora para cadastrar. Eu acho que eu fui o cadastro mais rápido da Mary Kay do mundo. Porque na hora eu já peguei meu carro, fui na casa dela, falou, querendo cadastrar nesse negócio aí, nem sabendo o que que eu tinha, que eu precisava. Enfim. Mas ela sentou, gente, eu lembro como se fosse hoje. A gente sentou na sala, né? Ela colocou a bolsa multiuso. Eu lembro até quais produtos tinha em cada bolsinha da bolsa multiuso. Ela abriu a bolsa multiuso, tinha o sistema anti-idade numa bolsinha, algumas maquiagens na segunda, um demaquilante com filtro solar na terceira e na quarta, o mãos de seda. Nossa, mãos de seda ficou bem marcado assim. E ela foi bem, assim, naturalmente ela foi me mostrando cada produto, me explicando, bem simples, né? Eu fui, né, experimentando os produtos e não preciso nem falar que eu fiquei encantada. Mas, gente, eu nem queria saber muita coisa, não. Se ela tivesse, nem se ela tivesse, não precisava nem ter me mostrado nada, né? Eu queria me cadastrar, eu tava desesperada para ter um negócio meu. E aí, mas me encantei mais ainda pelos produtos, fiquei mais louca ainda de vontade de me cadastrar e fiz o meu cadastro. Só que um detalhe, né, gente? Eu não tinha dinheiro, eu não trabalhava, né? Meus pais que pagavam minhas contas, né? E assim, não tinha mesada, mas eu tinha um cartão aí que eu usava do meu pai, que ele gerenciava. Mas, gente, eu queria muito, e aí eu entrei no negócio, né? Na época também era 130 o kit inicial, e já fiz logo o meu pedido de 40%, porque eu queria começar trabalhando com aquela mesma bolsa multiuso que ela tinha feito comigo, daquela mesma forma, no celular já ter demonstração e já ter alguns produtos para venda. Então, eu fiz realmente, não avisei os meus pais, gente, faz parte, né? Eu falei, depois eu me ajeito com os meus pais. Então, assim, quando eu me cadastrei, gente, eu cheguei em casa já, pensa numa pessoa que. Opa! Pensa numa pessoa
que revirou tudo de Mary Kay, assim, fora do site. Eu comecei a pesquisar sites americanos. Eu comecei assim, buscar tudo que falasse sobre Mary Kay, né? E aí eu fui ficando cada vez mais encantada, porque eu entrava no site e falando, né, que era marca líder nos Estados Unidos em tratamento de pele e maquiagem, né, há muitos anos consecutivos, que, né, eu via aquelas diretoras, aquelas consultoras todas super, assim, muito bem vestidas, muito chiques. Eu falava, gente, que empresa é essa, né? E aí, até que chegou a minha bendita, minha caixa de bênçãos, né? E quando chegou, gente, imagina uma pessoa, assim, eu tava morrendo de alegria, parecia que eu tinha ganhado na loteria, né? E fui abrindo tudo, e aí meus pais viram aquilo, né? Que é isso? Aí vai a Marina contornar a situação com os meus pais. E aí eu falei para eles, eu falei, pai, olha, eu fiz, eu quero muito, pode ficar tranquilo que eu te garanto que eu vou te pagar esse cartão, tá? É porque era a única forma, eu precisei usar, mas eu vou trabalhar para vender tudo isso e te pagar o cartão. Meu pai e minha mãe, gente, surtaram. Meu pai, ele é engenheiro, minha mãe é dentista. Eles olharam para minha cara e falaram assim: você formou em administração para vender batom? E, gente, para mim, até isso é uma outra dica minha. Vocês vão me ouvir falar muito hoje a palavra natural. Para mim, tudo era natural. Os meus pais terem, né, falado isso era natural, gente. Eles não sabiam nada da empresa. Eles não tinham pesquisado nada do que eu tinha pesquisado. Eu nunca tinha ouvido falar de Mary Kay há uma semana antes. Eles também, eles não sabiam nada. Eles também nunca ouviram falar, né? Eles são educados, né? Como todo mundo, a pensar, você tem que estudar, você tem que formar, você tem que arrumar um bom emprego, nem é um excelente emprego. Então, assim, para mim foi muito natural essa falta de apoio. Não, não foi uma coisa de forma alguma que me, pelo contrário, me motivou. Me motivou. Eu falei, bom, então eu vou ter que conquistá-los, né? Conquistá-los como? Assim, gente, ó, mostrando resultado, dinheiro, né? Bom, comecei o meu negócio. Gente, eu confesso que eu tinha. Quando chegou a caixa, né? Eu comecei a estudar e tal. Eu falei, nossa, gente, eu sou doida mesmo. O pedido que eu fiz, eu nunca vendi nada. Eu sou, morro de vergonha de vender qualquer coisa, né? Mas eu tinha que pagar o cartão do meu pai, porque senão eu ia ouvir o resto do ano. Aí comecei a demonstrar para as pessoas mais próximas. Gente, e assim, da mesma forma como a minha amiga fez comigo, né? Eu chegava, eu ainda não trabalhava a sessão na mesa, tudo montadinho. Eu cheguei a abrir minha bolsa multiuso, ia tirando os produtos, falando de cada um, mostrando, tudo bem simples, né? E aí, o que eu fui percebendo? É porque eu nem tive tempo de sentir isso de tão doido que eu estava para cadastrar. Mas o que que eu fui percebendo? Que conforme eu ia mostrando os produtos, né? Gente, elas iam passando e ficando loucas, né? Assim, elas se apaixonavam mesmo pelos produtos. Então eu falei, bom, então o negócio é esse, né? Eu tenho que mostrar para o máximo de pessoas que eu puder. Nosso trabalho era colher opinião, né? Colher opinião dos produtos, deixando as mulheres mais bonitas, né? Usando os nossos produtos. Então, gente, a venda era uma consequência, né? Eu aprendi a demonstrar os produtos. E aí, no final, a pessoa queria os produtos, né? A gente começava a falar de valores. E foi assim que eu comecei.
Uma coisa já, uma outra dica já falando sobre isso, gente, que no meu primeiro mês eu já vendi R$ 6.000. Mas eu vou. Já fica a dica, que uma coisa que eu tinha muito forte em mim, desde o começo, sem experiência alguma, né? Eu só tinha lido o guia da consultora completo, o guia de produtos, assistido o DVD tudo no mesmo dia. Mas assim, a todo momento, eu falei, gente. Eu tenho que despertar o interesse das pessoas de conhecer esses produtos. Sempre, né? Não, as novas consultoras que estão aqui. A gente não pede. Por favor, faz uma sessão comigo. Não, não falar dessa forma, mas não ter essa postura, né? Não passar essa imagem para as pessoas, né? A gente tem que trabalhar de uma forma que a gente desperte a vontade dela conhecer. Então eu sempre começava assim, com todo mundo que eu conversava, tá? Você conhece Mercase? Já ouviu falar? Aí a pessoa falava não, né? Não. Hoje até mais pessoas já ouviram falar, gente, mas ainda não conhecem do jeito apropriado. Mas já ouviram falar. Naquela época a gente ouvia mais que nunca tinha ouvido falar, né? 5 anos atrás. E aí eu falava, não, nossa, o Mary Kay é uma multinacional americana, né? São produtos de altíssima qualidade, estão no Brasil, né? Tem só 10 anos, mas está crescendo assim muito, porque a qualidade realmente é diferenciada. E eu estou procurando mulheres aí que queiram colher, estou procurando mulheres para colher a opinião dos produtos, né? Gente, de falar desse jeito, a pessoa, ela falou assim, nossa, mas então eu preciso conhecer esse produto? Como assim? Como que eu não conheço esse produto? Então eu tentava sempre despertar. Você conhece? Não. Nossa, que bom. Então você vai conhecer comigo. Olha que legal. Né? Então, tudo com muita naturalidade, gente. Sabe assim, era uma coisa completamente natural. Eu não. Não fazia nada forçado, nada robótico, né? A gente tem eu falo que o guia da consultora é para a gente. Tem um parâmetro, né? Existe um padrão. Você tem que adaptar o seu jeitinho de conduzir o seu negócio, tá? Então, assim, no primeiro mês, eu vendi R$ 6.000, eu nunca tinha participado de uma reunião de unidade, tá? Foi tudo que eu pesquisei, né? Tudo que eu tinha estudado na minha caixa mesmo, e muita vontade, claro, né, gente? E aí, o que que eu fazia para conquistar os meus pais, gente? Todo dia eu saio para trabalhar. Todos os dias eu saía para trabalhar. E eu chegava em casa e falava assim: hoje eu vendi R$ 500. Hoje eu vendi R$ 1.000. E só, gente, eu não falava mais nada. Porque a gente sabe que muitas consultoras, né? Eu estava enlouquecida. Por mim, eu falaria de Mary Kay o dia inteiro, 24 horas, para todo mundo, deixava todo mundo doido também. Mas a gente tem que ter cuidado com isso. Tá? A primeiro momento, as pessoas elas não têm o conhecimento que vocês têm. Então, vocês têm que mostrar resultado antes. Trazer a pessoa para perto de você. Trazer, despertar o interesse dela querer saber um pouco mais sobre o negócio com você. Então, foi isso que eu fiz com os meus pais, né? A minha mãe, ela foi mais resistente. Vender batom? Vender batom? E eu falava para ela, não, mãe, eu sou um bico até eu arrumar alguma coisa, até eu decidir o que eu quero fazer, se eu trabalho com meu pai, se eu vou fazer outra coisa. Eu ia enrolando ela, mas eu sabia, para mim não era isso, né? Mas era só uma forma de conduzir até eu conquistá-la, tá? Então, assim, comecei a vender, meu pai já estava ficando um pouco mais interessado. E, gente, detalhe, nunca. Eu cheguei em casa, naquele processo de conquista, eu cheguei em casa falando coisas negativas.
tipo assim, ai, marquei com fulano, fulano não foi, que saco. Não, gente. Sabe? Então, nada, nada de negativo saiu da minha boca dentro da minha casa. Aliás, não saiu hora nenhuma, tá? Vou até falar um pouco disso mais pra frente. Então, assim, fui conquistando os meus pais, né? Paguei o meu pai. Aí, para esse primeiro mês que eu vendi os R$ 6.000, eu pedi o cartão dele, só que aí ele já sentia um pouco mais de segurança, né? Porque ele viu que eu estava vendendo, ele viu que eu estava trabalhando, e um dia ele chegou para mim e falou assim: Marina, quanto você está tirando aí dessas vendas? Eu falei: 40%. Por quê? Né? Porque no arame lá, claro, são grandes quantidades, mas é 1%, 2%. De quê? 40% para vender água embalada, né? Eu falei: pai, é isso mesmo. Né, o negócio é muito legal. Então ele me emprestou o cartão para esse primeiro mês. Depois eu já fui no banco, já fiz os meus cartões. Gente, tenho cartões só para o seu negócio, tenho uma conta só para o seu negócio, né? Trate como principal. A Mary Kay como sua principal fonte de renda, tá? Mesmo que você tenha outro trabalho, gente, eu falo que esse trabalho, ele virou segundo plano. Porque Mary Kay, eu te garanto que você pode ganhar mais e você tem perspectiva de crescimento, tá? Então, assim, trate seu negócio com seriedade. Tá. Aí, meu pai já tava mais pro meu lado, minha mãe ainda. Mais ou menos, né? Mas assim, aí teve um evento da Mary Kay na minha cidade, né? Na época, gente, eu morava em Uberlândia. Foi onde eu comecei. E eu fui levar os meus pais para conhecer um pouco mais sobre a empresa, né? Gente, isso assim, todo dia, tô vendendo, vendendo, né? Eu fui. Durante 3 meses, meus primeiros 3 meses, eu fui rainha de vendas da minha unidade, tá, gente? Eu vendi essa média de 6, R$ 7.000 por mês. E ganhando 40% disso, né? Tava maravilhoso. Aí levei os meus pais no evento. Foi quando, assim, realmente eu terminei de conquistá-los. Porque o meu pai conseguiu visualizar, ele viu, né, várias mulheres. Foi um evento da Mary Kay Brasil mesmo, com staff. Né? Então, o meu pai viu o vídeo institucional, ele viu a dimensão da empresa, né? Que não era qualquer empresa, era uma super empresa. E eu nunca vou me esquecer, gente, que ele saiu desse evento falando assim para mim: Marina, se eu fosse mulher, eu seria o número um dessa empresa. Eu seria o número um dessa empresa. Mal sabia ele que hoje nós temos aí um monte de homens bombando, né? Mas isso, gente, para mim foi assim, a minha primeira vitória Mary Kay, né? Ter o apoio aí dos meus pais. Então, assim, tudo, gente, para mim isso, muitas pessoas falam assim, nossa, que determinação, né? Superação, porque é difícil começar com a falta de apoio. Para mim é natural. Sabe assim, para mim foi natural mesmo. Quem quer sou eu. Eu que vou ter que fazer um negócio. Então, não importa se fulano ou ciclano, não importa. Eu amo meus pais, gente, mas, né? Eu enxerguei ali uma oportunidade para mim. Às vezes eles não estavam enxergando ainda. Então, você tem que mostrar para eles essa oportunidade maravilhosa. Bom, fui 3 meses rainha de vendas, né? Aí eu frequentei a minha primeira reunião de unidade. Tá? Foi a primeira que eu fui convidada e a primeira que eu fui. Qualquer coisa que me convidassem, gente, eu tava lá já, eu era a primeira a chegar. E nessa reunião de unidade, a minha diretora, ela tava. Minha diretora na época, ela tava. Tinha acabado de chegar do seminário e tava mostrando as fotos do seminário. Gente, quando eu vi aquilo, né? Eu vi coroas, eu vi palco, eu vi faixa. Eu falei, o que que é isso?
como é que eu faço para, né, ter essas coisas aí, para estar no palco, para desfilar, como que eu faço? E aí ela começou a me explicar, desculpa, gente, ela começou a me explicar como funcionava o plano de carreira da Mary Kay. Olha, eu vou confessar para vocês que naquele dia, gente, eu soltei mais um pouco, eu falei, nossa, que empresa que é essa? Naquele dia, naquela reunião que eu entendi o plano de carreira e o que eu tinha que fazer, né, para estar no palco, para desfilar, gente, eu sou movida a reconhecimento. Naquele dia eu percebi que era um negócio da minha vida, mesmo. Era um negócio, eu tinha achado a empresa da minha vida e que negócio seria para sempre, tá? Então, isso é importante, tá, gente? Nunca na Mary Kay, momento algum, eu cogitei a possibilidade de parar, independente da situação, da adversidade, do problema. Nunca, gente, porque só tem sucesso quem prossegue, quem dá continuidade no trabalho, né? Bom, mas aí vamos falar agora da carreira. Quando eu entendi a carreira, gente, no mês seguinte, eu falei, quero entrar em qualificação já no próximo mês. E a minha decisão, né, entusiasmo em desenvolver essa carreira, em fazer ela dar certo para mim, porque a gente que tem que fazer dar certo. Eu fui rainha de inícios do Brasil na época, né? Eu iniciei 13 pessoas em um mês, tá? Simples assim. Eu vendia, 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 nunca tinha mostrado a oportunidade para ninguém. Tá? Inclusive lá, quando a minha amiga me apresentou, eu dava risada. Falou, nossa, parece que eu vou mostrar a oportunidade para alguém. Eu dava risada desse carro rosa, gente. Eu falava, que povo doido, carro rosa, que é isso, né? Mas, quando eu entendi, porque é isso, gente, a gente julga sem conhecer. Né? Então, as pessoas de fora também que não conhecem, julgam por não conhecer. O que que eu fiz, né, de rainha de vendas, rainha de inícios, né, do Brasil, naquele mês. Eu simplesmente, gente, eu continuei fazendo as minhas sessões, mas eu simplesmente agreguei mais um produto nas minhas sessões. Natural, né? Carreira, gente, não é nem um bicho de sete cabeças. Então eu falava lá do 3 em 1, eu falava do tururu, tururu, dos produtos, finalizava. Eu concluía a venda, né? Eu acho importante sempre você concluir a venda para depois mostrar o negócio, a oportunidade dela fazer o negócio. E eu perguntava assim, eu falava assim. Gente, eu até perdi aqui o que eu ia falar, mas era mais um produto. Então eu falava assim: Mary Kay tem mais dois produtos que a gente oferece, né? Que é o programa de anfitriã e o plano de negócios da Mary Kay. E aí eu explicava o programa da anfitriã, que ela poderia ser a minha anfitriã, fazer um dia da beleza na casa dela, convidar algumas amigas, né? E ela receberia aí um mimo. Né? Aí, ali eu já sabia o que que é que ela queria, que ela não comprou. Ou, né, um crédito de tudo que for vendido em produtos, de tudo que for vendido no Dia da Beleza, e que também tinha o plano de negócios da Mary Kay, que era fantástico. E que, assim, eu sempre gosto de elogiar, tá, gente? Então, assim, se eu vi que sabe, se eu gostei da pessoa mesmo, eu falava, eu achei super simpática. Né, eu acho que vale a pena você escutar sobre o plano de negócios da Mary Kay. Tá? Então, mais uma vez, eu estava tentando despertar o interesse dela querer saber sobre o plano de negócios. Tá? Bom, em 7 meses, gente, de empresa, eu me tornei diretora de vendas, Mary Kay, fazendo simplesmente isso, gente.
Na época eu era mais jovem do Brasil, né? E o que eu fiz quando eu entrei em qualificação, né? Eu coloquei minhas 13, e aí o que eu fiz? Eu pensei, bom, a carreira é a gente se multiplicar, né? Eu quero não só me multiplicar, eu já me multipliquei em 13, mas eu quero me multiplicar em outras cidades também. Eu quero ter equipes em outras cidades. Então, o que eu fiz? Eu listei as três cidades assim que eu tinha família mais próxima, né? E liguei. Vou dar o exemplo de uma. Eu liguei para minha tia. Eu falei, tia, eu tô num negócio assim, assim assado, né? Uma multinacional americana, né? E eu quero, os produtos são de altíssima qualidade, né? E eu quero colocar representantes aí na sua cidade, né? Então eu queria pedir sua ajuda mesmo para você, porque você conhece, né, muita gente. Eu queria que você, assim, me direcionasse, né? Fosse até comigo, me levasse até essas mulheres para eu conversar com elas. E você vai falar assim para elas. Gente, a gente tem que ensinar quando a gente faz uma parceria, quando a gente pede ajuda. A gente tem que ensinar a pessoa como convidar, porque se ela convidar de qualquer jeito, né, você não vai ter resultado. Então, eu falei, tia, fala para ela a mesma coisa que eu tô te falando, que é uma multinacional, que a sua sobrinha tá vindo de Uberlândia, para apresentar, né, uma empresa multinacional americana de cosméticos, e que que eu pedi, né, para que ela me indicasse as melhores mulheres, né, pro que ela acha, assim, as mulheres de maior potencial. Gente, era cadastro no ato, né? Assim, de 6 encontros que eu fazia num dia, e ela falava assim, não, a gente vai passar aí para você ver direitinho. Não tinha nada muito sério, muito aquele negócio. Foi natural mesmo, né? Eu ia, sei lá, eu fui em 6 casas diferentes em um dia. Saía de uma, parava em outra, ia parando. Não tinha nada agendado certinho, horário programado, né? Porque ela conhecia bem essas mulheres, tá, gente? Então é diferente quando você trabalha assim. E eu fiz isso em 3 cidades, né? Numa outra cidade foi com uma prima minha, nossa, foi um sucesso também. E elas levam a gente para lugares, para mulheres realmente sabe assim, já com as características mesmo para o que você está pedindo. Então, acho muito legal essas parcerias, acho legal se multiplicar, facilita fora, vale a pena dar uma passadinha por lá, né? E claro, gente, eu estava em Uberlândia, eu sabia que eu podia trabalhar todos os dias, né? Além de você se aproximar da família, você trabalha também. E uma tia minha também de outro estado, cada um estado, gente. Em Brasília, né? Mas eu cheguei para ela, na verdade, né? E foi sucesso total. É a cara dela mesmo o negócio, inclusive ela está comigo até hoje. Gente, aí eu consegui, assim, em um dia, eu consegui 5 em uma, 5 em outra, e minha tia lá em Brasília, né? Isso, gente, em uma ida, tá? Nisso eu já estava em qualificação. E que sempre foi a minha estratégia, assim, nossa, muito forte. Todo mundo que eu cadastrava diretamente, gente, eu falava para elas, eu vou te deixar afiadinha. Tem que ficar afiada, porque só assim ela consegue passar adiante, né? Infelizmente, quando o negócio vai crescendo, a gente não consegue ter esse encontro pessoal, esse treinamento com todas, né? Mas se você consegue, para sua linha direta, né, deixar elas no ponto, preparadas, né, preparadas para transmitir isso adiante, tudo começa a fluir.
tudo começa a fluir. E aí, se você sentir, inclusive, gente, as indiretas que estão assim super interessadas, que te procuram, aí é minha direta também, né? Mas tudo que uma ensina para outra, se ensina bem, vai ensinar bem para outra, vai ensinar bem para outra, e assim por diante, né? Então, eu sempre usei isso, a qualificação fluiu, eu não tive realmente dificuldade nenhuma na qualificação, né? Na época eram 3 meses, então eu fechei a qualificação. Gente, assim, lá no meu primeiro bônus, com as teses iniciadas, eu não acreditava, eu falava, que é isso, né? Por isso, meninas, as consultoras que estão são novas consultoras ou que ainda não são consultoras sênior, nem iniciadoras estrelas, queira o bônus, é demais, porque você sabe que dali você pode mais um pouco, e dali você pode mais um pouco. O astral, a energia muda, né? Só que, primeira coisa é, gente, realmente ser consultora estrela. Ser consultora estrela, gente. Demonstrar os produtos. Que cruzar o seu caminho, né? Porque é incrível, tratada, bem, né? Se ela sentiu que você estava ali não pensando no dinheiro, gente, ela te dá indicações maravilhosas. Daqui 2 meses ela liga querendo algum produto. Então não existe absolutamente nada que é em vão nesse negócio. Nada. Então, assim, no meu começo, me lembro bem, fica a dica, né? Eu frequentava os treinamentos de produtos da minha nacional, Luciana Spirandelli, e, gente, isso fez toda a diferença. Treinamento de produtos, treinamento de produtos, treinamento de produtos. Bem no começo mesmo, já para você realmente ficar expert, né? Se sentir à vontade para falar dos produtos. Não tem que falar termos técnicos né, gente? Fiquem tranquilas, natural falar do produto igualzinho você usa em casa, o que você sente, né? E colocar o produto no rosto dela, a gente nem tem que falar tanto, né? Ela que tem que sentir mais. Então, eu participei de muitos treinamentos da Lu e aprendi a fazer isso com as minhas consultoras, realmente, muitos treinamentos de produtos. A partir do momento que ela tem segurança para falar dos produtos, ela vai ter segurança para falar de qualquer coisa. Ela vai ter segurança para falar dos outros dois produtos que nós temos. O programa de anfitriã e o nosso plano de negócios, que é o melhor produto de todos, né, gente? Então, eu sempre falo, a gente tem esses três produtos. A gente sempre tem que transmitir para nossa cliente, senão ela nunca vai saber, tá? Os produtos em si, programa da anfitriã e o plano de negócios da Mary Kay. Bom, 7 meses, quando eu me tornei diretora, gente, eu entendi que se tornar diretora nesse negócio é só o começo de tudo. É só o começo de tudo, né? É aí que a gente realmente vê, assim, quando eu me tornei diretora, eu falei, meu Deus, né? Eu vou ter 80 anos e vai ter algum desafio para mim. Eu vou estar crescendo. Perspectiva de crescimento o tempo inteiro. Isso me chamou muita atenção quando eu entendi. E o fato também de eu crescer baseado no crescimento da minha equipe. E esses dois fatores realmente são muito especiais, né, gente? Fazem realmente toda a diferença no negócio. Até quero voltar na parte das minhas, para as dicas que estão aqui presentes, para as consultoras que querem muito ser diretoras, né? Eu tinha uma característica
que todo mundo tem defeitos e qualidades, né? Mas eu aprendi meio aqui que a gente tem que tentar melhorar os defeitos, mas fortalecer muito as nossas qualidades, abusar das nossas qualidades. E eu queria ter uma fórmula para passar isso para as minhas consultoras, para vocês todas. Mas assim, gente, eu superação, obstáculos, essas coisas, eu não. Eu não. Eu nem conhecia isso. Ai. Eu nem conhecia isso, né? Não, a todo momento. Eu sabia que ao mostrar o plano de carreira ou apresentar o plano de negócio da Mary Kay, eu teria assim, eu sempre tive isso na minha cabeça, é uma coisa óbvia, né? Graças a Deus, porque se todo mundo virar consultora, nosso negócio não tem como se sustentar, tá? É porque a gente tem que apresentar para todas, tá? Para achar aí quem vai se identificar com o negócio. Então, assim, superação, obstáculos, gente, são coisas naturais da vida, né? Então, no negócio, no meu negócio, meu e quem poderia ser diferente. Se aconteceu, tem que algum problema, tem que procurar a solução do problema. Se eu recebi um não, eu tenho que ir atrás do sim. E aí, falando um pouquinho assim de estratégia na qualificação, não era nem na qualificação. Quando eu entendi a carreira, eu falei, bom, eu preciso de 10. Urgente, para ontem, porque eu quero entrar em qualificação mês que vem já. Né? Eu pensava assim, eu não pensava nessa matemática de eu tenho que falar com 25 pessoas para 5 cadastrarem, ou eu não pensava nessa matemática, eu pensava assim, eu preciso de 10 sims, eu vou parar a hora que eu conseguir os meus 10 sims. Então, se eu recebi não de 10, não tinha problema, né? Eu tava buscando os meus sims. E eu precisava dos meus 10 sims em um mês. Então, cheguei no, no se eu, chego no meio do mês, tenho 5, né? Eu tinha que trabalhar um pouco mais. Pouco mais. Pouco mais. Em busca dos meus sims. Só isso que eu pensava. Eu preciso de 10 sims, então eu vou atrás dos meus 10 sims. Na qualificação, eu preciso de 30. Preciso de 30 consultoras. Preciso de 40 mil pontos. Eu vou atrás deles. Não importa o que aconteça, nada vai me parar, né? Então, isso era natural para mim. Não tinha nada que me fizesse cogitar a possibilidade de pensar, não, meus pais estão certo, o negócio não dá certo, ou alguém entrou e parou, ah, meu Deus. Não, gente, fora que todo evento que tinha, todo treinamento, toda reunião, eu nunca perdi uma. Nunca. Eu acho que isso faz diferença, né? Aí eu vi as diretoras lá na frente, né, dando o depoimento delas, as histórias de sucesso. Por isso que eu acho essa sala um sucesso, a dica de ouro. Porque eu é o que me motivava. Porque cada uma era uma história, cada uma era de um jeito. Eu falava assim, gente, mas então, ai, também, né? Eu ficava sentada vendo elas lá na frente e falava, não, eu quero passar pro lado de lá. Eu sempre pensei isso. E eu tinha convicção que ia dar certo, né? Eu não, em momento algum, nada me baqueava, me balançava, me deixava em dúvida, né? Então, eu acho isso fundamental. Aí me tornei diretora. Gente, aí que é a coisa mais linda do mundo, para você continuar crescendo na carreira Mary Kay, uma diretora tem que desenvolver diretoras. Gente, não tem nada mais lindo que isso, né? Você já está se multiplicando, você vê um pouquinho de você em cada uma, e o seu sucesso é o sucesso delas, né? É o sucesso das nossas consultoras, é o sucesso de vocês. Então, assim. Isso motiva demais. A gente fica o tempo inteiro motivada a trabalhar, né?
Sabe, quando uma pessoa chega e fala assim, nossa, Marina, não, você mudou minha vida. Isso aí não tem preço, realmente não tem preço. Então, assim, gente, por que que eu detalhei bastante o meu começo? Porque eu acho essas decisões, a forma como você conduz seu negócio, desde o começo, são muito importantes, né, para os resultados que você vai ter. Me tornei diretora, eu me vi, gente, lá quando eu entrei, eu dava risada do carro rosa, mas eu me vi já um pé do carro rosa. Falei, por que não? Por que não o carro rosa? Primeiro requisito eu já conquistei, que é me tornar diretora. Né? E eu continuei fazendo a mesma coisa, eu continuei visitando aquelas cidades lá, aquelas primeiras cidades que eu fui, visitando novas cidades. Gente, isso sim, uma viagem, duas viagens por mês, né? E às vezes ficava 3 meses, né? Né? Penso pelo lado positivo, né? Se aproximar da família. Então, assim, o carro também foi fluiu naturalmente. Eu fechei o meu primeiro carro rosa com 1 ano, né, de diretorado. Inclusive essas primeiras que eu deixei afiadinhas, né, elas, né, começaram a fazer a carreira delas. Então, um trabalho bem feito, gente, vale muito. Um trabalho feito com qualidade vale muito, muito. Bom. Eu me sinto privilegiada, né? O meu desejo era ter o meu próprio negócio. Eu conheci Mary Kay e vi que eu teria a oportunidade de ter o meu próprio negócio. Eu fiz acontecer, né? Eu acho que é uma decisão que você toma mesmo, né? A Mary Kay é receita de sucesso, gente. Todo plano de trabalho, números, materiais, estratégias. Tudo, os desafios, reconhecimento, é tudo pronto, né? A diferença é de quem faz, é de quem faz. E deixo aqui, nossa, eu queria falar muito mais. Tava tão nervosa, eu empolgo, queria falar muito, muito mais, gente. Uma coisa, duas coisas que eu aprendi esses dias com uma diretora no evento do Dallas Day em Campinas. Que eu me apaixonei, 5 anos de Mary Kay, a gente vive aprendendo, não tem jeito. Com a diretora Daniele Pereira, de Sorocaba, que ela falou assim: Marina, a gente tem que, né, riscar a palavra difícil e dificuldade da nossa vida. Não existe nada que seja difícil, existe coisas que são desafiadoras. Gente, isso para mim, assim, mudou o contexto de tudo, né? Como você olha para as coisas. Então, assim, gente, se tornar uma diretora é muito simples, o negócio está pronto, mas é desafiador. Vai te desafiar a sair de casa, vai te desafiar a sair de casa todos os dias, vai te desafiar a trabalhar, né, a buscar suas conquistas, tá? Então, risquem a palavra difícil e dificuldade. Nada é difícil, é desafiador. Achei isso fantástico. E para finalizar mesmo agora, o lema da senhora Mary Kay Ash, gente. Mary Kay é tão simples de entender. O que que diferencia uma diretora de uma consultora? O negócio é igualzinho para todo mundo, né? E o que você aprende como consultor, assim que você entra, é um negócio para sempre, né? Ele não muda, é um negócio para sempre. Então, assim, depois que você aprende a andar, é só você continuar o ciclo, tá? Sempre, todos os dias, tá? Todos os dias busque algum resultado. E aí fica a palavra da senhora Mary Kay Ash, que ela sempre dizia que o sucesso dela. O lema dela era um pouco mais. Então, é o que diferencia aí. O que que vai funilando, né? Diretora para consultoras. As diretoras fizeram um pouco mais. Diretoras de carro rosa, diretoras que ainda não conquistaram.
pintaram seu carro rosa. Elas fizeram um pouco mais. Nacionais, para nacionais de as minhas dicas, eu queria falar muito mais mesmo. Mas eu espero que tenha, né, inspirado um pouquinho vocês. Vamos abrir para as perguntas agora. Lu? Gente, a Lu vai abrir agora para perguntas, tá? Vou tentar responder todas as perguntas, vamos ver. Gente, ah, isso é legal. Eu, todo dia sair de casa, mais uma vez eu falo que eu sempre levei o meu lema, seja natural. Tudo é natural. Então, eu saía de casa, eu parava em algum lugar, eu começava a conversar. Gente, eu começava a conversar com as pessoas, naturalmente. Igual a gente conversa de novela, de qualquer coisa que a gente converse, né? Bem, eu aqui é a mesma coisa. Então, assim, eu ia no pet shop, né? Gente, eu fiquei amiga de todo mundo do pet shop. Era muito engraçado. Tinha dia que eu passava a tarde no pet shop, porque eu mostrava pra um, mostrava pra outro. Aí, salão, a mesma coisa, não precisava estar agendado, eu chegava, eu conversava, eu já, né, queria me enturmar ali, e já, sempre, gente, caía na questão, eu trabalho com Mary Kay, você conhece? Então, assim, gente, o fantástico do nosso negócio é justamente isso, a gente não tem que ficar esperando as pessoas virem até nós. A gente pode buscar as nossas coisas. Então, a gente cria as oportunidades. Outra coisa que eu sempre gostei muito, um forte também que eu tenho, eu trabalho muito com elogios. Então, realmente, quando eu vejo uma pessoa que me chama atenção, eu falo para ela, licença, desculpa, gente, sempre com sorriso, simpatia. Eu não pude deixar de reparar a sua maquiagem. Eu trabalho com beleza, você tá linda, tá muito bem feita. Eu trabalho com uma multinacional americana, a Mary Kay. Você já ouviu falar, você conhece. Então, sempre, gente, dessa maneira, bem. Bem natural mesmo. Deixa eu ver aqui as outras. A gente tenta o máximo possível reter as nossas diretas e indiretas, né? Reter o nosso time o máximo possível. Só que o que eu aprendi em Mary Kay é que a gente tem que apresentar. Toda mulher do mundo, e agora os homens, né? Deveriam tentar. Tentar fazer um negócio. Realmente, acho que todas as mulheres deveriam tentar. E aí, gente, ela vai sentindo, tudo bem que, assim, eu penso que uma pessoa tentar, gente, ela tinha que tentar um ano, depois de ter aprendido realmente o negócio e né, praticado muito, para depois, se ela chegar na conclusão, não, esse negócio, não me identifico, não... Né, ainda quero buscar uma coisa que me faça mais feliz. Tudo bem, é uma opção dela. Né? Então, a gente está aí buscando as pessoas que vão se identificar com o negócio e se apaixonar como a gente. Nem todas, não vão acontecer isso com todas. Né? Então, gente, natural. Tá? Pessoa, a rotatividade, ela existe em todos os lugares, gente. Já viu restaurante, salão de beleza... É muito grande, as pessoas estão migrando de trabalho o tempo todo, né? Que pena que as pessoas não dão tempo, nem dão tempo suficiente, algumas, né? De conhecer melhor a oportunidade. Entram no negócio, começam e não sabem nem o que é Mary Kay. Ai, peraí, que foi tanta pergunta aqui. Por onde eu andava todo dia, eu já falei, gente. Sabe, eu chegava a sair de carro assim, parava no lugar, entrava,
ou eu começava a conversar assim na. Naturalmente, quando era um salão ou um pincalá, meu, vendo as coisas, conversando, se apresentando, né, para acolher opinião. Mesmo dos produtos, né, falando que trabalha numa multinacional, que você tá colhendo opinião, se ela pode te ajudar e te ajudar uma aula de maquiagem, como cortesia da Mary Kay, né? Como faço para aumentar essa tô em qualificação, não tô conseguindo 10 mil pontos com a minha equipe. Como faço para aumentar essa pontuação? Mariano, uma coisa é fato. Você tem, na qualificação, a gente tem que focar muito em recrutamento, é iniciação mesmo, trazer pessoas para o negócio, porque isso vai te trazer uma pontuação natural. Se você recruta, né, e ensina realmente a pessoa o início perfeito, né, dá um treinamento de produtos para ela, ou dá uma sessão de presente para ela, né, de inauguração do negócio dela, ela vai vender, né? Ela vai vender. Então, o importante é você focar bastante em recrutar e treinar. Acompanhar esse início aí da pessoa. E acho que como diretora em qualificação, você já é uma diretora, você já tem que ali estar por dentro das, com as suas indiretas também, né? Tentar, né, começar as suas reuniões, né? Já vincular a pessoa com você, acho isso muito legal. Então, assim, foca no recrutamento. Eu vejo isso também, as pessoas ficam muito presas na pontuação. Se você traz pessoas, novas consultoras, naturalmente vão surgir pontos, né? Porque elas vão vender. Gente, nossa, na época, me perguntaram aqui como os clientes te pagavam no início. Você colocou cartão? Na época não tinha esse negócio de cartão, há 5 anos atrás, né? Então, assim, era dinheiro, cheque. E muita oração. Mas hoje, gente, não tem desculpa. Eu não me, eu acho que eu levei um calote na minha vida. Graças a Deus. Mas, e assim, dinheiro na mão, produto na mão dela. Dinheiro na sua mão, produto na mão dela. Né? Ah, mas eu tô sem cheque aqui. Não, então, que dica eu posso passar na sua casa? Tem que ser, gente. Antes. O produto na mão para vender para outra, né? Do que o produto na mão dela e nada na sua. Hoje não tem desculpa mais. Hoje todo mundo aí tem que pegar a maquineta de cartão mesmo. Todo mundo tem cartão de crédito. Isso influencia sim, isso aumenta as nossas vendas, tá? E diminui a nossa dor de cabeça, nossas preocupações. Então, tudo que a gente puder fazer para minimizar as preocupações, para. Né? Ah, enfim, tudo que for para diminuir problemas para a gente tem que fazer. Como você vê? Ah, essa pergunta é muito legal, gente. Marina, como você vê a Mary Kay daqui a alguns anos com tantas consultoras? Qual a sua visão desse negócio? Gente, eu lembro conversando no carro com a Nacional Vanessa Stefanelli, ela entrou depois de mim. E eu mudei para Ribeirão há 3 anos atrás, né? Eu era de Uberlândia, meu primeiro carro rosa foi lá, que eu conquistei. Ano passado eu conquistei o meu segundo carro rosa aqui em Ribeirão. E eu lembro que ela me perguntava isso, gente, e ficava assim, eu falava, Vanessa, Mary Kay nos Estados Unidos tem 50 anos. Porque eu falei para vocês, eu sempre estudei muito, eu pesquisava tudo, gente. Tudo, tudo, tudo lá de fora. Porque a sede é lá que tem 50 anos. Eu falava, bom, deixa eu conhecer como é que é lá. Até hoje, gente, são nacionais que se formam, diretoras atrás de diretoras. O negócio, ele não para. E por quê, gente? Hoje. 5 anos atrás, quem tinha 18 anos, tem quantos anos hoje? 23.
Quem tem, né, 10 anos hoje, daqui 10 anos vai ter 20. O mundo não para, né? Então o negócio ele só vai crescer realmente. E sempre vão ter novas consultoras, sempre vão ter consultoras que, às vezes, consultoras que já entraram, pararam e querem retornar. Então, assim, giro. Por que que a Mary Kay, por exemplo, muda de linha, gente? Isso eu perguntei para uma americana mesmo, uma diretora americana. E eu falei assim, tá, vocês têm 50 anos aí, como que faz assim para. Né, todo mundo, vamos supor que todo mundo já conhece os produtos. Como que faz assim para fazer a sessão de novo? Ela falou, Marina, é por isso que o meu EQ está sempre criando, né? Muda a linha. Né? Então, assim, nos Estados Unidos até lançou uma nova linha agora, uma linha mais potente. Gente, é como se ninguém conhecesse meu EQ. Todo mundo tem que passar por uma nova sessão. Então, o negócio ele nunca vai parar. E nós vendemos água embalada. Mulher fica sem comer, mas não fica sem cosmético. Tá? Pode estar na pior crise do mundo, que a mulher não vai ficar sem o batom dela, sem a base dela, sem o creminho dela. A gente já está cansado de saber disso. Então, realmente, nós estamos aí no melhor mercado do mundo. Tá? Gente, abordar pessoas é a mesma coisa. Naturalidade. É simplesmente você conversar, você se abrir com as pessoas, você se relacionar, né? Assim como, seu namorado, você um dia não conhecia ele, de repente você começou a conversar e foi criando ali do nada você começou a conversar, tal, e foi criando. Vai no banco, gente, conversa com as pessoas, não vai no banco, cara fechado e tal, e já sai, vai embora. Não, tá sempre aberta mesmo para as possibilidades. Tem que abrir sua empresa para o mundo. Né? Se você tá lá de cara fechada, desarrumada, você tá totalmente fechada. Né? Todo momento, gente, cartão de visita, conversou com alguém, já dá seu cartão de visita. E sempre, eu gosto muito, de conversar porque eu conduzo. Né, essa conversa. Então a gente está conversando de coisas lá nada a ver. Né, eu tô lá no médico, nossa, mas gente, como a gente perde tempo em médico, né, sentado esperando e tal. Aí eu dou aquela reclamadinha, porque o ser humano adora reclamar, então ela já se identifica, aí ela começa, né, a falar também. E aí já começa o assunto. Aí eu sempre vou pela mesma linha, eu falo assim. Você é daqui mesmo? Calma. Aí a pessoa fala, não, sou de cidade tal, que legal também, não, sou de Berlândia, né? Eu vim pra cá, tem 3 anos. E tal. Gente, até chegar na pergunta, o que que você faz? Eu pergunto pra ela, o que que você faz aqui? Tal. Ela vai falar. E ela vai perguntar pra mim, e você? Né? É onde eu vou falar o que que eu faço. Que eu trabalho numa multinacional americana de cosméticos, a Mary Kay, se ela já ouviu falar. Ah, já ouvi falar e tal, mas você já ganhou um Dia da Beleza? Né? Que a Mary Kay oferece como cortesia? Então, assim, o tempo todo criando relações, né? Essa coisa de abordagem, não é? Todo mundo já pensa assim, que vai chegar, cutucar alguém e falar: Oi, tudo bem? Meu nome é Marina, eu sou da Mary Kay, você conhece? Não, gente, uma coisa natural, né? Tem que ir. Uma conversa como qualquer outra mesmo. Mas isso exige aí uma postura e sorriso, simpatia. Tem que ter, gente. Não é sair sorrindo, não. Mas com o rosto aberto, tá? Com uma energia boa. Bom, é isso. Eu espero que eu tenha contribuído um pouquinho para o crescimento de cada uma que está aqui. Fiquei muito feliz pelo convite, viu, Lu? Muito obrigada mesmo. Essa dica de ouro, gente, eu falo que se a pessoa cadastra hoje e todos os dias ela assistir uma dica de ouro e todos os dias sair de casa
para colocar em prática, vai bombar. Não tem como. Tá? Assim, o negócio é pronto. Vocês vão ver que tem uma coisa em comum nas dicas de ouro. Todo mundo vai falar, gente, tem que trabalhar todos os dias. Não é trabalhar uma semana, ficar duas sem trabalhar. Entendeu? Ai, posso dar uma dica, gente, que eu esqueci. Mas olha, como tem consultora que trabalha para pagar a fatura de cartão, gente, não se limitem, não se limitem. Eu não trabalhava para pagar a fatura do meu cartão, eu trabalhava para vender 10 mil reais no mês, tá? Então, tem gente que fica assim, nossa, preciso vender R$ 500, preciso vender R$ 500. Gente, que R$ 500? Pelo amor de Deus, tem que querer vender 10 mil reais, tá? Bom, um beijo, queria falar muito mais para vocês, mas podem me adicionar no Face. Quem quiser fazer alguma pergunta, né, eu vou responder com o maior carinho. E desejo todo o sucesso do mundo para vocês. Boa noite e obrigada, Lu. Obrigada a todos que, né, me prestigiaram.